Sandy Júnior! E aí? Como você tá, gata? Tudo bem, você? Tudo bem? Tá bom, Júnior? Tá joia. Gostei dessa música, chama-se Meu Primeiro Amor. Chama. Isso, é? Sim. Mas você já teve um primeiro amor? Eu não. E você paquera na escola? Não. Não? Não. Nunca paquerou? Não. Nem é paquerada? Você tá paquerada, não? Sou. É? É. Qual idade boa que você acha assim que uma menina comece teu primeiro namorado? Teu primeiro namorado? É. Ah, uns 15. 15 anos? É. Tá bom. Tá bom. E você prefere o quê? Que tipo de garoto você prefere? Ah, um que seja educado, um que seja... assim, que goste de mim. Sim. Muito bom. Ah, você já teve primeiro amor? Eu? É. Já. Me conta. Quem foi? Ah, eu gosto, assim, de menina e tal, mas... Sim. Mas qual foi o primeiro amor, assim, aquela que você mais gostou, hein? Assim que... tocou, assim... O primeiro? O primeiro, acho que foi a Ludmilla. Ludmilla? A Ludmilla, tinha 4 anos. Mas agora... 4 não, 5. Agora é a Débora, né, Juninho? É a Débora. É a Débora? Você tem quantos anos? 9. 9. E você sai junto assim pra tomar sorvete? Não. Não? Você beija a bochecha dela? Não. Beijo, sim. Beija? Beijo. Já viu? Já. Já? Você peguei pega... no flagra. Você pega na mão dela? Uai, como eu pego na mão da Sandy, eu pego na mão dela, na mão de... Uai. Não, mas é diferente. Pega, tem negócio de pegar a mão... Não pega na minha mão não, viu, Juninho? É diferente. Ela chama quando você pega na mão da Débora. Você deve sentir uma coisa diferente. Tem namorada. Mas vem cá. Só conta, só pra nós aqui. Já teve beijo na boca? Deus sabe, né? Tá bom. Olha, eu gostei muito de ver vocês dois aqui de novo, viu? Obrigada. A gente gosta muito de vocês. Parabéns pelo sucesso. Obrigada. Tchau, obrigado. Tchau, Júnior. Obrigado. Você ficou todo enrolado.